Mas eu criei, mas você mas só pego chutes que eu queria, quando é tá voando. Tu mais velocidade que tá de Kawasaki correndo, mais do que o Bolt dirigindo minha Ferrari, quem é o Flash comparado ao Minato Namikaze, o Madara de BM e o Jet do Hoshigaki, o Kakuzu de Camaro e o Hidan de Maserati, saltando no tempo, Sonic passando fase, e acelera essa download de cavaleiro de verdade, meu papalega pega minha velocidade, eu acelero, yeah.